Antes de começar em nossa última teoria, gostaria de falar, predador junglicara, confia no Senhor Jesus e você vai ser curado, tenha fé, você vai conseguir vencer essa enfermidade, fica com Deus cara. Muito prazer e bem vindos, galera hoje, termino, mais uma série do canal, hoje será o último episódio da série Jurassic Park Teorias hoje no episódio 26, hoje trago o que aconteceria se o Godzilla ameaçasse destruir, o Jurassic Park, ficou curioso bem, deixe seu like, inscreva-se quem não for inscrito e por favor ative o sininho agora, vamos ao vídeo. O parque até então estava muito bem desenvolvido. No ano seguinte, em 2000, a economia e desempenho do grande parque dos dinossauros estava indo mais bem que o esperado. Havia no parque mais de 20 espécies de dinossauros, e fora os dinossauros híbridos e animais aquáticos do setor especial da ilha passou desde da inauguração do parque em 1993 até agora em 2000 nunca foi registrado um desempenho tão alto como o parque está agora bem pois todos os visitantes vinham ao parque não para visitar e sim para esquecer os problemas e se imaginar está de volta a 65 milhões de anos atrás. A Ilha Nublar e a Ilha Padrão e também como diretor e criador do parque, posso dizer o parque está fenomenal. O nosso querido e amado, tiranossauro está atraindo visitantes de todas as partes do mundo. E aliás o parque inteiro está fazendo isso. Temos pessoas desde da Ásia até a América do Sul. O parque está faturando milhões de dólares. Você acabou de ouvir os relatos de trabalhadores e diretores do parque. Mas eu sinto em informar que tudo isso está para mudar drasticamente, pois o radar das forças da marinha detectou algo estranho se aproximando da costa da ilha nublar no princípio achamos que era um submarino mas depois de acontecer alguns tremores e ondas enormes, o radar nós, mostrou a presença estranha de um animal, de tamanho descomunal me informaram que o bicho ou quero dizer criatura possuía um tamanho gigantesco, sério o animal e grande e está previsto que ele poderá chegar aqui muito em breve. Todos os meus companheiros estão com medo, pois acreditamos se esse animal chegar à costa da nossa ilha nublar. Será o fim de todos nós. Vou chamar João imediatamente. João na hora aceitou e concordou em levar todos os visitantes de volta ao continente, e também a possível ideia de chamar a Ingem para retirar os dinossauros da ilha nublar. E talvez levá-los à ilha Sorna ou então à ilha marrom ou Ilha Morta. A engine foi chamada e já estava chegando à ilha, e a marinha nos avisou que o animal estava entrando em combate com as forças federais dos Estados Unidos a pelo menos 14 quilômetros da ilha nublar. Eu fiquei desesperado, ativei o alarme a todos os funcionários estavam levando equipamentos e armas para a costa da ilha para que se preparassem para atacar o gigantesco réptil. Finalmente, a Engen tinha chegado e estavam trazendo os navios e helicópteros, para levar os visitantes e dinossauros para fora da ilha nublar. Foram trazidos ao lado esquerdo da ilha 26 helicópteros e quatro navios, e um porta-aviões para transportar os dinossauros para fora da ilha nublar. E também a Ingen chamou 15 aviões de guerra, e a Marinha para, fica sobrevoando a Ilha Nublar para, atacar e tentar destruir o um monstro denominado de Godzilla. Várias espécies de dinossauros, animais marinhos, aves como Dodó e aves do terror foram retirados da Ilha Nublar, até mesmo o nosso querido Mamute. A maioria dos animais, foram resgatados e salvos, mas o problema era que faltavam duas espécies mistrodon e um ictiossauro, foi descoberto que o ictiossauro fugiu de sua jaula, e o trodon escapou e atacou quem estava em seu caminho não podíamos fazer nada, infelizmente, só poderemos salvar 18 espécies de animais da ilha, pois os outros animias escaparam e não tínhamos tempo para caçar e recuperar essas duas espécies. John ficou triste e preocupado, mas até ele estava conformado, pois infelizmente não dava mais tempo. Já podíamos ouvir os estrondos e tremores e isso. Só poderia significar uma coisa, o Godzilla estava chegando, a Ingen deu ordem para que todos os cientistas e John fossem levados imediatamente para a da Ilha Nublar, pois o monstro gigantesco já estava na ilha, os soldados e helicópteros com tanques de guerra, já estavam entrando em combate com o animal gigantesco que pelo que poderíamos observar, ele não estava sofrendo dano nenhum praticamente, foi considerado a ideia de um ataque nuclear. Mas a Ingen negou pois ainda tinha embarcações levando animais e pessoas para fora da ilha. Depois de sete minutos todos os navios e helicópteros já tinham saído da ilha e finalmente as forças especiais podiam atacar com tudo que tinha na hora o ataque nuclear foi liberado. Mas sabendo que possivelmente ainda restavam na ilha o Ictiosauro em algum lugar da costa da ilha, e os trodontes fujões que tinha escapados antes, da Ingen conseguir, retirá-los da ilha, todos estavam conscientes, que poderia extinguir uma espécie que no passado já tinha sido extinta, e todos assinaram os termos, e as armas nucleares já estavam indo para o combate. A Ingen, nesse caso, não poderia mais intervir em mais nada, pois eles tinham que proteger as embarcações que estavam indo para a Ilha Sorna, Ilha Marrom e Ilha Morta. Uma hora depois do ataque nuclear ter atingido o animal, e ter destruído praticamente toda a ilha nublar, o animal, não estava mais aguentando os disparos das forças militares que estavam combatendo ele, e mergulhou e desapareceu de novo no mar. O combate tinha sido encerrado finalmente, mas a custos muito alto pois destruiu tudo que durante anos demorou, a ficar pronto, o centro de visitantes e outras atrações tinha sido devastadas pelo enorme monstro e pelas forças armadas, mas felizmente todos os animais que estavam nos navios foram salvos, e com certeza estaram, em algum lugar seguro longe da ilha nublar. Versão brasileira, Jurassic Clips, criador da teoria, Jedaías Arthur, obrigado a você que acompanhou até aqui, fica com Deus e até a próxima.